Modernização e organização no trânsito de Viana. A Prefeitura Municipal de Viana deu início à implantação dos serviços de sinalização de trânsito na cidade. A Avenida Valber do Alibe, na Barra do Sol, está de cara nova, contemplada com a modernização. Agora conta com faixas de pedestres e sinalização horizontal das vias, que definem onde carros, máquinas e caminhões podem circular, desafogando o trânsito da Barra do Sol. E também conta com áreas de estacionamento para motos, carros e carroças. A modernização também começou a chegar na Avenida Messias Costa. A implantação da nova sinalização é parte do conjunto de ações estruturantes de mobilidade urbana que a Prefeitura está executando para melhorar a vida da população vianense. É mais avanço, é mais segurança para a população. Prefeitura Municipal de Viana. Quem ama, cuida!